Boa noite, povo! Vem se saindo São Rival. Estamos aqui novamente na tentativa de fazer vocês felizes. E hoje eu vou tentar fazendo uma noite. Tomara que Zé consiga esse feito, né? Enquanto o Zé vai ajeitando as tintinhas aqui, essa tela é grandona, gente. Eu não tinha tela para pintar. Daí eu passei o escuro em cima de uma tela pintada, que uma tela que eu pintei com tinta bem ralinha, né? Então não, nem aparece. E vou fazer em cima dessa tela aqui. Eu não, a história, eu quero fazer tudo no mesmo padrão, porque eu quero. Então as telas não chegaram ainda. As telas da história, eu quero fazer tudo no mesmo padrão para depois quem comprar tudo junto e colocar num lugar, né? Tudo igualzinho, né, Val? Então, aí hoje nós vamos fazer uma noite. E eu pintei a tela de preto hoje. Olha só, gente. Hoje eu vou abusar aqui. Vamos ver se vai dar certo. Pode ler os comentários, Boa Val. Enquanto isso, noite, vou povo pintar essa tela. lindo de Deus. Vera Artes, boa noite, Val e Zé, boa noite para todos. Boa noite, Verinha. Boa Marlene noite, Vera. Berti, boa noite. Tenho assistido quase todas as lives de vocês. Adoro essas aulas e a leveza com que vocês as transmitem. Obrigada, Marlene. Também aos colegas que as assistem. Obrigado. Marinha Machado, boa noite, Val e Zé. Já estou aguardando. Que bom, Marinha. Boa noite. Marinha, obrigado por estar aguardando essa Wagneiro, já live. deixei meu joinha. Olha só. Obrigada, amigo. Obrigado, Wagneiro. Que bom que você está aí. Jonas Deixa eu Gabri fechar a janela aqui Barbosa, um pouco. vou assistir. Que bom, Jonas. Alda Lemos, boa noite a todos. Zé Arantes, Val e seus gatinhos maravilhosos. Vamos para mais uma aula maravilhosa. Já dei o meu joinha. Obrigada, Alda. Shirley, Rosas do Brasil. Boa noite, Zé, Val e para todos os amigos desta aula, sala de visita. Obrigada, Shirley. Boa noite, minha flor. Boa noite, Shirley. Julieta Obrigado. Pérez. Olá, maestra. Olá, Julieta. Luciana Santos. Boa noite, Val e Zé Arantes. Boa noite a todos. Boa noite, Lu. Luiz Carlos Machado. Boa noite, gente boa. Boa noite, gente boa também. Boa noite, gente boa. Vocês que são gente boa, gente. Ana Souza. Boa noite, Val e Zé Arantes. Boa noite, Ana. Maroca Rodrigues, boa noite, Zé, casal feliz e abençoado, boa noite a todos, boa noite, querida Maroca. Boa noite, Maroca. Ernesto Simões, boa noite, sucesso na sua live de hoje, parabéns pelo sucesso. Obrigado, Ernesto. Esther Moreira, boa noite, Zé, Val e todos que estão assistindo. Obrigado, Esther. Ateliê Aprender com Arte, boa noite, mestre Arantes. Boa noite. Shirley, oi para quem está chegando. Vamos deixar nosso joinha para o Zé. É, Zé Feliz pinta muito mais bonito, gente. Obrigada, Shirley. Isa Artista, boa noite, professores. Que Deus abençoe muito vocês. Obrigada, Isa. Amém, obrigado. Obrigado pelo joinha. Obrigada, Vera, também pelo joinha. Wagneiro, boa noite a todos. Zé Ival, boa noite, amigo. Noite, amigo. Ana Celina, boa noite. Elza Souza, boa noite. Márcia Helena, boa noite, Zé Ival. Vai começar mais um espetáculo. Gratidão, gratidão. Obrigada, Márcia. Um abraço para você. Paulo Oliveira, boa noite, casal amado. Estava com A tia saudades. Paula. Mas se a internet ajudar, estamos juntos, com Obrigado, certeza. tia.
Aldalemos, o som está ótimo, ai que bom. Ana Celina, já dei meu joinha, que bom. Vera Artes, essa live não é só para aprender a pintar, ela nos traz alegria, momentos de descontração. Gratidão. Obrigada, Vera. Leise Martins, boa noite a todos. Boa noite, Leise. Naí Santana, olá, mestres queridos. Cheguei, que bom que você chegou. José Carlos, boa noite, um bom trabalho. Obrigada, José Carlos. Maria Moreira, boa noite, gente linda. Boa noite, amiga linda. Ivo Borges, Berger. Boa noite, Joinville, Santa Catarina. Boa noite, Ivo. Boa noite, Marli Moreira. Boa noite, José Carlos, de novo. Ernesto Simões, obrigado pelo superchat, Zé. Você recebeu um superchat. Recebeu um superchat, Val? Então vamos lá, vamos aplaudir. Karina, boa noite. Zilda Souza, boa noite, meus queridos, que admiro tanto. O Zé tá pintando a casinha dos meus sonhos. Ah, é? Que legal. Aplauso para quem me deu o superchat. O Zé vai fazer gambiarra aqui, gente. Tereza Bush, boa noite, Zé, Ival e a todos da live. Saudade de vocês, estava longe da gente, nem por aqui você estava, minha flor, mas que bom ter você por aqui novamente. Beijinhos. Ana Souza, eu assisto todas as lives, sempre dou meu joinha. Obrigada, obrigado. Meu joinha. Obrigada por assistir o Zé. Malibu, boa noite, meus queridos. Eu vou assistir depois. Marlete. Tá bom, não tem problema. Depois você assiste. Antônio José está aqui também. Olha. Boa noite a todos aqui. Boa noite, com Antônio toda José. Nossa querida grande família amigo da arte. Abraço, meu querido mestre, nossa querida Val. Cheiro, minha amiga. Um abraço, um cheiro, amigo. Tudo de bom também. Liliane Martins, boa noite a todos. Abraço você, Val, e ao Zé Arantes. Obrigada. Obrigado. Reginaldo da Rocha, boa noite, Val. Boa noite, boa noite, Zé. Reginaldo. Boa noite, Reginaldo. E agora nós vamos ver o Zé pintar. Pra pintança. Vamos partir para pintança, gente. Por quê? Sara Carvalho, boa noite, Val, e professor Zé. Boa noite, Sara. E chuva bastante, friinho mais ou menos, daqui a pouco vai fazer mais, mas já tá gostosinho. Brasil inteiro tá fresquinho, tá chovendo, tem lugar que tá chovendo, mas tá pegando fogo de calor, né, gente? Mas pelo menos tá chovendo. Posso? E pode, Zé. Vamos. Posso mandar ver? Pode. Vê que vá. Gente, essa tela aqui é grande, ela tem um quanto, Val? É 60 por 80. 60 por 80, ela é grande. É uma tela que eu tinha aí, que tinha pintado uma coisa. Alguém pintou, né? Depois, encomendou, depois daí ele... Né, Val? Ele pintou uma pessoa e depois não deu certo o esquema dele lá, ele devolveu para minha tela, não quer mais disso. Malibu, a Julinha tá mandando... Boa noite. Boa noite, Julinha. Um boa beijo noite, pra você. Julinha. Então, gente, aí... Aí, como eu pintei, assim, bem suave mesmo, assim, né? Sem excesso de tinta, eu falei, eu vou fazer um fundo aqui, vou pintar nessa tela aqui hoje. E aí, gente, por fim vai ficar uma telona bonita ainda. Gente, eu vou começar pela lua, porque a lua é o ponto mais claro que tem aqui. E também vou começar a fazer aqui uma... Eu vou começar a fazer as coisas mais claras que tem aqui. Eu vou fazer uma casa aqui com uma janela assim, acesa, né? Uma luz lá dentro. Então eu já vou aproveitar que estou com o pincel no mesmo cor aqui, no mesmo esquema, já vou fazendo, né? Já vou pintar aqui, ó. E
E como eu quero fazer aqui umas frestas, né? Maria Aparecida Navarro, boa noite, professor. Boa noite, Val. Hoje eu estou vendo vocês aqui de São Luís, Maranhão. Moro em Cuiabá. Ah, é? Ela está no São Luís? Ah, aproveita essa cidade maravilhosa, Ilha do Amor, capital brasileira do reggae. Morrendo de saudade daí. Antônio José Veloso, parece que o professor está precisando de pincéis. Não está, não. Isso daí eu nem sei o que, é que significa. Esse pincel remendado aí. Não, mas é assim, Antônio José. Pintou quando cisma com um pincel e gosta daquele pincel. O pincel pode quebrar o cabo, acontecer o que acontecer. A gente faz curativo, a gente remenda para continuar usando. Ele tem bastante pincel, sim. Isabel Henrique, boa noite, Zé. Arantes, Eval, cheguei. Boa noite. Como é que é o nome dela? Isabel Henrique. Boa noite. Parece que eu não lembro dela, Val. Ela já esteve aqui outras vezes? Ô, Zé. Um monte de vezes. Hã? Sim. É, lembrei. Cida Laia, boa noite, Val e Zé. Boa noite, Cida. Francimar Braga, boa noite, meus amores e professores. Nunca vi uma pintura em Luarada. Pois é, agora vai ver. Chegou a hora. Só que como eu fiz um fundão aqui com tinta, agora tô meio que sofreninho aqui. É, deixa eu ver onde foi que eu parei. Camila Silva, boa noite, Val e Zé Arantes, meu abraço. Obrigado, um abraço para você também, Camila. Maria Caetano, boa noite, Val e Zé, boa noite. Mané Caraújo, mestre boa e noite, mestre meu amigo. No Night. Boa noite, que bom que ele tá aqui. Maneco. Obrigado pela presença. Marcelino. Daqui a pouco nós vamos fazer propaganda, gente, nossos amigos. É que nós espera a gente ter bastante gente para propaganda ter bastante efeito, né, Val? Uhum. A gente espera, sim, o... Oi, Marcelino, tá? O celular tá dando piripate. Maria Vian, boa noite, Valizé Arantes, boa noite. Fátima Carreiros, boa noite, queridos professores, beijos. Berenice Pereira, boa noite, Zé e Val, professores abençoados. Boa direto noite. Da Irlanda, amo vocês. Obrigada, Berenice, pelo amor, pelo carinho. Beijos nossos aqui do Brasil. Obrigado, Mané Caraújo, Deus abençoe a live e a todos. Amém. Amém, amém. Aí, gente, esse pincel aqui... Zé, tá, molha o pincelzinho num pouquinho de óleo de linhaça. É, é isso mesmo que eu tô fazendo. É, gente, é assim o negócio. Aqui outro pincel dançando aqui, ó. É todos os pincel que eu gosto que faz isso. Vamos com essa brochona aqui. Agora vai. Então, gente, a gente começa do claro e vai abrindo e escurecendo, né? Quando a gente tá pintando em cima do escuro, assim, a câmera fica mais doidinha um pouco. E quando em cima do branco puro também. Só depois que começa a pôr bastante tinta que normaliza. Boa noite, Luzia Fonseca. Boa noite, amiga. Sueli Figueiredo. Boa noite, Val, querida, Zé Arantes. Abraços, amigos, grandes artistas. Obrigada pelo carinho, Sueli. Você não ia pintar sentado, Zezinho? Ah, eu ia, mas daí eu não dei ideia. Tá bom. Ó, gente, agora a gente vai distanciando da lua, né? Vai ficando escuro. Aí, Carolzinho. Ué?
Tá faltando joinha pro Zé, é, Naí? Vamos puxar a orelha do povo para botar o dedinho para cima para ele, Gente, senão. joinha, dá joinha, não dói nada. Não tem. Não faz nada, né, Val? Não É. custa, não dói. Ainda deixa o pintor feliz, o pintor fica pinta mais bonito. Tudo de bom acontece. Aqui, vou escurecer um pouquinho mais a imagem. Vou tirar um pouco das coisas aqui. É legal esse jeito aí de pintar, né? Passa o preto na tela todinha, depois desenha tudo com branco e vai fazendo É. a pintança. Esté Félix, boa noite, Val e Zé, aqui de Olinda. Já entrei dando meu joinha. Isso aí, amiga, obrigada. Certo. Porque tem um ponto que fica passando para lá e para cá, né? A gente tem que regular para ficar igual a realidade aqui. Agora tá igualzinho, ó. Perfeito. Assistindo aí os vídeos daquele cara, ele, pra você que chegou aí de paraquedas, carca o dedo aí, Carca carca o o dedo, dedo no like. carca o dedo aí, dá um like pra mim. Até o rapaz que faz. Faz que fica caçando ouro lá. Eu também gosto dele. Você gostou? Tá gostando? Então carca o dedo no vermelhão. Você já viu, não? Já, Carca o dedo. cada um com seu jeito louco de apresentar sua loucura. A gente fica assistindo esses vídeos aí, gente. A gente se diverte até, né? A gente fica observando o estilo de cada pessoa, de falar, de ler os comentários, de narrar a pintura. Wagner fala barbaridade. Ainda agora lá eu tava assistindo ele, eu botei lá, acho que ele nem viu, eu botei assim, barbaridade. Tem que criar o estilo da gente, né? Só que é automático, né? Cada um tem o seu jeitão, né? É. Eu sou do jeitão. Eu sou meio do contra, gente. Eu sou tipo assim. Vai de encontro com tudo aquilo que os outros estão fazendo. Falando. Discordo das coisas. Toma o rabo também, por causa disso, aí, mas não tem problema. A gente tem que ser ousado, gente. A gente tem que ser ousado, a gente tem que estar sempre aí tentando novidades, tem que estar aí sempre buscando novas coisas. Se não der certo, tá tudo valendo também. É assim. Tem que ser arrojado. Lúcia Michelucci, boa noite, professores. O tema promete, como sempre, agrada muito. Boa Obrigada, noite. Lúcia. Lúcia Michelucci. Ah, eu adoro ouvir os áudios dela. Tem que mandar mais áudio para nós, hein? Né, Val? É tão É, o gostoso Zé tá com escutar ela saudade de ouvir falar. sua voz. Ela fala, se dá a impressão que você está assistindo um filme e a pessoa está contando uma história. É, ela tem a Ela voz tem uma linda. voz muito linda. Diferente. Seu Ernesto está falando que eu estando assistindo a live não tem como não dar imediato meu joinha. Afinal, é uma forma de agradecimento da aula que o Zé nos oferta. Obrigado, Ernesto. Fátima Carreiro, professor, essa tela está pintada de preto. Isso mesmo, gente. Tá, por isso Tá que ele está bem sofrendo preto. ali. Não, não estou sofrendo por causa de ser preto, não. É Não. porque eu passei uma tinta aqui qualquer, né? No fundo, né? E aí, quando é uma tinta qualquer, depois fica difícil você pintar em cima. Então, por isso que eu estou dizendo que está sofrendo um pouquinho Se para passasse. pintar. Olha, gente, uma dica que eu vou dar para vocês. Vocês pintam de preto, que fica bom para fazer essas paisagens noturnas. Só que vocês não pintem que nem eu, que com a tinta que aparecer na frente. Vocês passam a tinta óleo mesmo. Tinta óleo mesmo, dilui ela com secante, assim, um pouquinho de secante, e passe todinho de preto. Aí sim. Ah, entendi. Você não passou tinta óleo no fundo. Não, eu devia ter feito isso, mas não dava tempo, né, de secar, né? Porque. Eu tava com a intenção até de nem fazer a live hoje, porque não tinha o. Não tinha, né, a tela. Só que aí eu falei, vou fazer a live sim, vou fazer nessa tela aqui.
Barbaridade, né, Wagner? Isabel Henrique, Val, eu esqueci, mas já dei o like, tá, professor? Tá bom. É, Rosana Falasca, boa noite ao casal simpático e talentosos. Esta tinta preta do fundo é tinta latex? Eu passei tinta, mas é isso que eu falei agora, gente. Não faça como eu fiz. Eu passei uma tinta que eu tenho aqui, tinta, uma tinta de parede mesmo, assim. Passei aqui, mas não fica muito bom. Ele atrapalha um pouco para depois. Só que, como eu falei, vocês podem fazer isso, mas passam a tinta óleo mesmo. Tinta óleo preta, dilui ela um pouquinho assim, com secante, né, para poder secar logo. Se você estiver com pressa. Se não tiver com pressa, pode passar sem secante. Né? É, senão vai sofrer barbaridade. É. Porque... O Zé já deve ter... Tava bem usando minha tinta de tecido. Tinta de tecido também dá. Ela tá calçando aqui. Até ela tá querendo... Até ela tá pensando que é bailarina, dançando. Gente, agora... Ó, nós fizemos já o céu. Agora vamos trabalhar nas luzes desse céu. Ó, a Neiva Rodrigues disse que está com saudades. Ô, a Neiva Rodrigues é a minha amiga lá de Ribeirão do Pinhal. Nós fomos lá um dia, você lembra? Sim. A casa dela. Um abraço. Eu também estou com saudade de você, Neiva. Vamos marcar. A tua irmã, Neiva, falou que ia ir na tua casa e ia combinar para a gente pintar. Ó, gente, agora aqui, ó. As luzes da lua, vou pôr um pouquinho de azul. As luzes da lua pega da lua, né? Pega nas nuvens. Tá ficando lindo, Zé. É. Tá dando trabalhinho, mas vai ficar lindo demais. É, se fica demais, eu enfeio um pouquinho, porque tem beleza, tem limite. Né, Val? Uhum. Então, Val, a Neiva. Nossa, eu conheço ela há muito tempo, eu gosto dela. O Maneco está dizendo que você faz pintura em qualquer superfície. E está pedindo para você mandar um oi para o aluno dele, Luiz. Opa! Oi, Luiz, tudo bom? Um abração aí para você. Obrigado, deve estar assistindo. Obrigado por estar aí assistindo nós. Olá, Sil Barretos. Boa noite, amiguinha. Amilson Gomes, boa noite, casal das pintâncias. Dei joinha para você, Zé. Obrigada, Amilson. Vai ter café com leitinho, Zé. Se tiver café com leite, nenenzinho, eu paro. Tem que ter café com... Não vai parar não, que o povo não tem culpa se eu não der cafezinho pra você, né, gente? Eu paro e ainda põe a culpa no você. Aí o povo vai ficar bravo comigo. Cadê, gente? Não vou parar não. Vou parar aqui só mesmo. Cacil, olá pessoal, primeira vez aqui na live, já estou encantada. Uma ótima noite a todos, principalmente pra vocês. Ô, minha lindinha. Vem cá, como é que é ela tá no Cacil. Ô, Sil, que prazer em conhecer você. Seja bem-vinda, Sil Barreto. Conhecer você de novo. Prazer em reconhecer você de novo. Aldete Cândido, boa noite, pessoal. Tá lindo já. Obrigada, Aldete. Não quebra mais, né? Já tá bonito. Eduardo Figueiredo, boa noite, Zé Ival. Abraços e beijos, meus mestres. Boa noite. Pra você também, Eduardo. Obrigada pelo carinho. Olha, vamos dar uma envolvidinha aqui, né? Pra tirar um pouco aqueles... Aqui é uma nuvem, né? Então até é envolvida. É uma névoa. Não vamos fazer a luz, mas nós vamos deixar um pouquinho nevoento. Nebulento. E essas luzes também, gente, à medida que vai afastando, ela vai perdendo poder. Entendeu? Vai ficando mais fraco. Ó. Então eu vou misturar com essa outra cor agora aqui pra não ficar tão forte assim. Isso daí é um azul mais clarinho, né? Olha que lindo.
dá para fazer uma surpresa nessa tela, tipo uma bruxinha então, voando. Então, gente, eu não tive tempo de preparar a surpresa hoje, porque eu não ia nem fazer a live. Eu tava fuçando aqui, procurando a tela. Aí agora à noite, agora à tarde, quase à noite, que eu tive a ideia. Falei, vou, achei aqui. Mas daí, para fazer a surpresa, a gente tem que pintar o negócio lá, né? Preparar. Mas eu vou fazer na próxima live, uma live com bastante surpresa. Eu já até sei, já até bolei já. Eu vou fazer com bastante surpresa. Vocês vão ficar surpresos várias vezes no meio no meio da live. Eu gosto. É, vou fazer bastante revelação. Né? Luiz Bernardi, tudo bom? Eu que agradeço por essa maravilhosa live. É o aluno do Maneco. Tereza Artes, que boa noite. Atrasada, mas sempre presente. Obrigada, Tereza. Olá. A Sil está dizendo que foi só uma brincadeirinha à parte. Ela estava dormindo e acordou agora. Esses últimos dias têm sido muito trabalhoso e cansativo. Ela está querendo ganhar bilhetinho. Ela não sabe, tem surpresa hoje, meu amor. Ela sabe que aqui o bobiou, leva bilhetinho para mandar para os pais. Oi, Antônio Nilcio. Diz que o número de espectador não está batendo com as joinhas. Bora clicar lá. Clicar no joinha para deixar o pintor feliz. O pintor feliz pintar muito mais bonito, gente. Olha aí, gente. Nós já fizemos o céu. Deixa eu ver aqui. A Joanita quer saber se você termina essa tela hoje. Vamos ver, né? Essas telas desse tipo aqui costumam ser meio rápido pra gente fazer. Mas tudo pode acontecer. Na pintura é imprevisível. Às vezes, sei lá, de repente pensa que vai ser rapidinho, de repente começa a dar trabalho. E às vezes a gente começa a criar em cima, né? É, a gente começa a inventar, de repente a gente, sei lá, é um mistério, né? Mas sei lá, pode ser que pode ser que ele termine. Então vamos lá. Vou fazer aqui uma. Segundo. Francisco Paulo, boa noite, Zé Arantes e Val. Noite abençoada para todos nós. Boa noite, Francisco. Francisco, né, Val? Uhum. Amém, amigo. Ó, gente, eu já até desmanchei os riscos já. Porque eu risquei com giz, gente. Eu risquei com giz isso aqui. Boa noite, Sandra Soares. Eduardo Figueiredo, Eval, foi a primeira coisa que eu imaginei, uma bruxinha voando neste céu, viu? Que legal. A ideia é boa. Mas olha, gente, eu não fiz a surpresa aqui, mas só o fato de eu fazer essas paisagens que eu tô fazendo aqui, eu já imagino que vai ser uma surpresa, porque é a primeira vez que eu pinto desse jeito aqui. É, com fundo preto, com a paisagem noturna, com casa, tal, lua. Já pintei outras coisas com lua, mas esse desse jeito aqui não. Né, Val? Surpresa. Amanhã vai ter live, 8 horas da noite, aqui no YouTube, no canal do Maneco Araújo, gente. Convidando vocês para assistir nosso amigo. Obrigada, Maneco, pelo superchat. Obrigado, amigo. Eu vou aplaudir você. Vou aplaudir o Maneco. Aplausos para a Sil Barretos também, que ela também clicou no superchat. É. Dá para aplaudir aqui, né? Aplaudiu. Vamos lá, agora aplauso para a Sil Barretos. Wagner, bruxa lembra fadas. É verdade, Wagner. O Wagner também, gente, ele tá pintando uma sessão de como é que é o nome, Zé? Seres da Floresta. Seres da Floresta. Eu achei tão lindinho o que ele tava fazendo hoje, as asinhas, assim. Eu não assisti tudo, Wagner, porque tinha que vir ajudar o Zé, né? Aí não deu para assistir muita coisa, mas estava tão lindinho. Amei. Vamos se inscrever também no canal do Wagner para vocês, gente, assistirem as lives dele, gente. Vamos assistir o Wagner, tá, nosso amigo Wagner. Diferente, lindos.
Inclusive, gente, tem muito pouca gente assistindo o Wagnero. Vamos lá, o Wagnero é gente boa, divertido, alegre. Vamos lá assistir ele. Ele faz as lives que dia mesmo? Vamos falar aqui mais vezes. Ele estava hoje, vai estar sexta-feira. Pois é. Ó, gente, eu tô achando que vai ser rápido, vamos ver. Ó, você ganhou mais um superchat do Antônio José. Obrigada, Antônio José. Obrigado, amigo Antônio José. Deixa eu aplaudir ele, né? Às vezes não dá pra assistir ao vivo, mas você estando inscrito no canal deles, já vai receber a notificação. Quando eles estiverem ao vivo, vocês vão lá assistir eles. Já deixa o joinha de vocês. Vini Green, boa noite a todos. Boa noite, Vini Green. Eu tô gostando tanto de pintar em cima do preto que eu acho que agora vai ser tudo preto, Val, as minhas telas. Vou pintar. Obrigada por estar aqui. Acho que vou pintar tudo tinta preta. Ah, Zé, não inventa, né? Tu não há para pintar a paisagem tudo escuro agora, tudo de noite. Ai, a gente quer verde também, quer IP, amarelo, IP cor de rosa. Vou pintar tudo com a tela no fundo preto. Vou botar cafezinho pro Zé. É mesmo, gente, ó. Tava demorando. Cadê o teu leite, Zé? Aquele leite já dá pro turma. Meu leite nenenzinho tá aqui. Se não tiver leite nenenzinho, eu não pinto. E... Olha aí, maneco, viu? Meu Deus do céu, o que, que é isso? Ó, gente, eu vou fazer o telhadinho aqui. Aqui em cima tá recebendo a luz. Ó. Eu quero aprender a pintar tomando chimarrão, porque eu acho legal. Mas tem aí, cara. Barbaridade. Tem aí. Wagner é uma graça. Tem aí. Tem chimarrão, não tem? A Caroline tem. Tem as culhas, né, Zé? Não tem mais chimarrão, não. Ah, mas vai comprar. Tem aí pra comprar. Pegue. Pega um pincelzinho. Leite. Pega um pincelzinho. Café com leite de nenenzinho. Ó, você quer, Val? Não. Vou oferecer pro povo. Obrigado. Pra vocês. O leite tá todinho no fundo. Porque lá no filme ficou tão preto. Mas tá meio preto mesmo, Val. Você foi pouco demais. É porque não tinha nem uma colher pra mexer. Mexe com o cabinho do pincel. Deixa eu ver se não acho nenhum buscando. Na outra live. Ai, Zé, tu não existe. É, Wagner, mimo ele demais, mas ele mima eu também. É. Edson Gomes, o primo, tá aqui também. Boa noite, boa primo noite, Edson. Primo. Prazer imenso em ter você aqui. Logo eu vou fazer o teu, primo. Meu primo também encomendou uma arte. Encomendou uma tela. É, a filha do Zé, mas não tá tomando, é que ela é assim, por temporada. Deu agora é o chopinho mesmo. Pique paco nela de chimarrão, foi e passou. Mas eu vou fazer pra tomar, eu acho legal demais. Acho chique, principalmente no frio, né? É, né? Os homens com aqueles... Olha a visão de nordestino. Os homens com o poncho. Aquele gorrinho na cabeça de lã. O Zé não suporta nada disso. Aí fica tomando chimarrão. Não, não é que eu suporto. Eu não gosto de gente metida. Não, você não gosta de poncho. Ah, eu por? Aí não. Poncho, mesmo. É... Não, mesmo. E eu adoro essas coisas de frio. Ó, a Shirley é chique. Por onde ela vai, ela leva o chimarrãozinho dela, garrafinha de água quente. E quando eu tô junto, eu fico segurando a garrafinha, carregando, né, Shirley? Sada, boa noite, Zé Arantes e Val. E todos Sada. Presentes na live. Obrigado. Ó, gente, aqui, ó. A lua... Clareia a paisagem, né? Porque ela tá mais próxima aqui. Oi, Vini Green. Eu falei. B.
Elizabeth Muniz, atrasada. Boa noite, Zé. Exato. Boa noite, Val. Boa noite, Beth. Deve ter um bloquinho hoje, Val, da boletim? Hã? Bloquinho para mandar. Vamos bilhetinho. Fazer o bilhetinho para mandar. Atrasada, vai receber bilhetinho para mandar pros pais. Acho eles que tá tomando o chimarrãozinho dela. Olha. Sada Saber, boa noite, querida Sada. Jonas Gabri, boa noite, Zé, boa noite, Val, boa noite a todos, boa noite, Jonas. Boneco, não tenho ninguém para fazer cafezinho de neném, mas vai ter. Olha, quando aparecer, você manda ligar para mim e conversar comigo, que eu vou explicar como é que faz. Tem um segredinho que a gente bota no cafezinho com leite pro maridinho ficar mais derretidinho. Pois é, você não tomou tudo. Eu dei pra você um pouco. Eu não quero. Eu acho que ela tá colocando, tá enfeitiçando esse troço aí, gente. Tá bom, não enfeiticei não, gente. Eu vou tomar um pouquinho, ó. Pronto, já tomei um pouquinho. Ela tá falando essas coisas aí, mas acho que ela tá enfeitiçando. Sandra Terra, ela tá aqui hoje, ô, minha rosa. Um beijo pra você, viu? Boa noite. Sônia Saldão, boa noite, meus amigos. Qual o azul que foi usado no céu, por gentileza? Ah, eu não falei a cor, vou falar aqui pra vocês. Pela... Azul. Azul. Cerúleo. Ou é... celeste, né? Que é a mesma coisa. Azul cerúleo ou celeste e o azul cobalto. E preto, né? Essas cores aqui, azul cerúleo, azul cobalto, preto e branco. Eu dei um toquinho no vermelho ali para não ficar tudo muito azulão, né? Então a gente vai dando umas paradinhas. Val, você não mexeu, por isso que estava tão preto. Não tinha nada para mexer. Tinha nem uma colherzinha por aí pelo chão. Outro dia o Zé juntou a colherzinha do sorvete que estava aqui no chão para mexer. Você quer mais? Ai, não, não quero não. Naí Santana, quero leite de nenenzinho também, Val. Oh, meu Deus, vem aqui que tem. Shirley, Val, você já tomou chimarrão na minha casa? Não tomei, Shirley. Eu ficava lá no café o tempo todo. Lembra que toda hora eu estava fazendo café? Vamos lá. Agora toma fortinho, ó. Agora vai. O chazinho é bom, Maneco, quando tá uma chuvinha, um chazinho de camomila, mas ninguém que me ofereça chá sem açúcar. Tem que ter o açúcar. Sandra Terra, oi Zé, oi Val. Oi, Sandra. Shirley, Rosas do Brasil, tá se acabando de rir de nós. Emerson. Boa noite, Zé Ival. Boa muito noite, linda essa amigo. Pintura, hein? Obrigado. Nosso amigo lá de Maringá. É, Isabel Henrique, Val, tá muito calor, tem que ser tererê e com água gelada. Esse eu não conheço. Antônio José aqui não... Aqui não é chimarrão, mas é chá de camomila com gengibre. É gostoso. É, Vinigrin, experimenta leite com gengibre. Fica uma delícia também. É? Ah. Como é o leite com o quê? Com gengibre. Uhum. Depois me dá a receita, viu, Vini? É, a Milson Vini, Gomes. O Vini não é o nosso amigo que... Que saiu do grupo. Saiu do grupo? Pode voltar pro grupo, já. Volta lá, amigo. Que é isso, rapaz? Que é isso? Amilson Gomes, se cuida com café. Não, é cuidado com café. Lúcia Helena, oi, gente, boa noite. Tô meio sumida, mas assim que posso, tô presente. Que bom, Lúcia, que bom que você tá aqui hoje, viu? Sônia Soldão, obrigada. Daniel Santos, boa noite, Val e Zé. Tá lindo esse céu. Boa noite.
A Sandra Félix diz que a pintura tá linda também. É, obrigado, gente, pelo... É a mãe do Wagneiro. Marta Santos, boa noite, José Carlos. Aqui é a Marta, que trabalha com a sua aluna, Dona Lourdes. Oi, Marta, que prazer em ter você aqui. Bonito seu trabalho, um abraço para você e Val. Deus abençoe vocês, amém. Fala para Lourdes que o ano que vem o Zé tá por lá. Isso ela, mesmo, ela Shirley. Quer. Quando você vier, vou aprender a fazer esse chimarrão para eu tomar. Bom, gente, agora a gente vai entrando nos detalhes. Agora, hoje, eu vou usar o pincel de pelo de lobisomem. Gente, secou o pincel de pelo de lobisomem. Eu tive que caçar lobisomem de novo. O segredinho para eu falar do café com leite de Nenezinho é, Aldete, tá bom? Dessa vez o lobisomem era brabo demais. Você vai voltar, Vini Green, vai ver. Oi? Tô falando para ele que ele vai voltar pro grupo. Vai sim. O Márcio... Eu tô falando umas tontices, que eu vi, ele gosta de tontice. Márcio Monteiro mandou, clicou no superchat também. Ô, meu amigo Márcio, é o outro que tem um canal. Mais um também. Artista. Vamos fazer propaganda, Márcio. Uhum. Muito obrigado. Deixa eu fazer aqui. Deixa eu dar um aplauso para ele aqui, ó. Cadê o aplauso? Aplauso pro nosso amigo Márcio. Ele também tá fazendo umas lives, umas pinturas lindas. Nossa equipe de pintores de Família da Arte, todos fazendo trabalhos maravilhosos. Gente, você sabe por que eu deixo secar pincel? É para aumentar as emoções, gente. Tem que ter adrenalina, gente, ó. Sabe aquele pincel que você fala, isso aí não tem mais jeito. Aí você tem que arrumar ele ali em prazo recorde, porque a pintura tá ali, o povo tá esperando. Isso aqui é o pincel de Pedro Lobisomem, gente, amanhã. Eu tive que caçar lobisomem de novo, mas não deu tempo ainda de montar o pincelzinho. Dessa vez o lobisomem, gente, tava bravo, hein? Dessa vez tava bravo, mas quanto mais bravo, mais encantado fica o pincel. Então, tudo indica que logo vai ter pincel e que vai pintar até sozinho. Até logo. Uhum. Sada tá dizendo que ela está tão atrapalhada com as pinturas, mas se divertindo muito. E essa pandemia serviu para alguma coisa boa. É verdade, gente. Olha, a gente fez tantas amizades. É, não conhecemos pessoalmente, mas a gente é como se conhecesse. A gente tem um carinho já muito especial por todos. É isso mesmo. Ó, gente, azul e preto, né? Pra gente fazer aqui umas vegetações aqui, ó. Sugerir umas vegetações. Pincel de... Esse aqui é pincel de lobisomem filhote. Esse daí... Não é tão encantado assim, mas tem um certo poder. Esse daí tá desde a primeira live, Zé, com você. Então, a turma lembra, né? Que ela veio porque tem arranhado com os lobisomens. Pincel de pelo de lobisomem. Tem que ser lobisomem bravo. Você tem que insultar primeiro, antes de coletar o pelo. Já expliquei passo a passo como é que pega, né, Val? Lembra? Obrigado, Márcio Monteiro. Então, eu já falei, né, do canal. Ele tem um canal, gente. Coloca aí, Márcio, no chat aí o nome. Acho que é Márcio Monteiro Artes. Não lembro, rapaz. Coloca aí pro povo ir lá. Ele faz umas paisagens muito bonitas, né? Eu gosto. Ele não tem pincel de pelo lobisomem. O que o Jonas Gabri está dizendo aqui? Val, o Zé está com medo de feitiço. Não sabe de nada, inocente. A verdade é que já nascemos enfeitiçado. A mãe dele enfeitiçou seu pai e a Val já continua a feitiçaria. É mesmo. Olha, de preto com azul, pra ficar bem forte assim. Olha, o Vini Green tá dizendo que ele fez um pincel com o primeiro corte de cabelo da filha dele. É? Uhum. Esse um deve se encantar também, porque o primeiro corte da filha... Cabelinho. Deve ter um poder aí, gente.
Poder oculto aí. Olha bem lá. Da minha netinha não dá pra fazer, que o cabelinho dela é umas molinhas. Tem que descobrir qual é o poder que ele tem. Você tem que chegar na tela e falar, pinta aí. Se não pintar sozinho, você fala, depois que você vai pintando. Tem que ir falando, até descobrir qual é o segredo, qual é o poder que ele tem. Olha, mas esses pincéis assim, amassadinhos, gente do céu, eles têm um poder, viu? O Zé não deixa, olha, pode ver que ele perde todos os pincéis, mas esse aí que tá desse jeito, mostra, Zé, a frente do pincel, bota bem na câmera pro pessoal ver como é que tá o pincel, ó. Olha, pelo de lobisomem. Chega a ser engraçado. Tem que recuperar ele. Muito. Oi, Clenilda. Pois é, Sada. A gente vai se conhecer, sim. Aqui, gente, tem o hotel do pai. O hotel do pai do Zé não é um hotel novo, é um hotel antigo. Mas dá pra ficar muita gente. A gente pode combinar um encontro aqui. É, não fala a nossa casa, que a nossa casa é piquititinha. Mas a gente pode botar colchão, dormir, tudo junto, tudo pertinho, conversando a noite inteira, falando sobre as pintanças. Esses encontros assim nem dá vontade de dormir, dá vontade de ficar conversando o tempo todo, né? É, isso mesmo. É, vão lá se inscrever no canal do Márcio Monteiro. Quem ainda não conhece. Da Shirley, nós não falamos da Shirley, Val. Da Shirley eu já vou falar. Nós vamos falar o canal dos nossos amigos aqui. Todos os nossos amigos que tem. Shirley, hoje eu fui lá no teu canal, aqueles botões de rosas lindos. Até coloquei lá no grupo. Apaixonada por aquelas pinceladas suas. Shirley Sbelga, o canal da Shirley, viu, gente? Vão lá também se inscrever no canal da minha amiga para aprender a pintar rosas do Brasil. A Shirley tem um canal, ela pinta rosas lindíssimas. Terminei aquele caminho de mesa, Shirley, ficou tão lindo. Com as pinceladas mais soltas. Ai, que casinha linda. Teve alguém aqui que falou que é a casinha do sonho. É? Uhum. Vai ser. A Shirley diz que se diverte com teus pincéis. Pois é, ó. Hoje mesmo tá feia a coisa aqui, viu? Não acho nada. Quer dizer, acho, mas nenhum tá postando. Nossa, Zé, aquele sabão que a tua prima fez, ó. Eu botei os pincéis de molho nele, soltou tanta impurezinha, ficou tão macinho. É? Uhum. Oi, Sara Dias, boa noite, obrigada. É, Amilson, era tão ruim que ficou bom o pincel do Zé. É, eu tenho uma seleção aqui de pincel aqui. Tem o pincel que é bom porque é ruim, tem o pincel de penugem, de pena, de alho, de anjinho, tem o pincel de pelo de lobisomem, tem o pincel de cabelo de bruxa. A Sandra, é, se eu soubesse que cabelo servia para pincel, teria guardado um monte de cabelo do Wagneiro, que quando o menino pegou a tesoura e tosou toda a frente do cabelo, tive que acabar de cortar bem curtinho. Vai lá, Sada, no canal da Shirley, dá uma passeada lá, hoje eu já fui. Obrigado, Wagneiro. Ô, Val, nós não conseguimos dar o Pix pro Wagneiro aquele dia, né? Não. Ô, Wagneiro, nós tentamos fazer um Pix para você, mas não conseguimos. Aquele dia a internet tava. Acho que é isso, Val. Pode ser. A internet tava ruim. Próxima live que a gente estiver assistindo dele, a gente faz. Hoje até lembrei nisso, mas eu não tava hoje com o celular aqui.
Sônia Regina, parabéns, mestre da arte. Lindo, lindo. Deus abençoe por mais esse presente para nós. Obrigado. É, quem que é lá? Sônia Regina. Obrigado, Sônia Regina. Que Deus abençoe você eternamente. Clenildo Afonso, oi, amigos e amigas. Wagner, mãe, para de contar as minhas peraltices. É duro de fazer as coisas com mãe. Pega. Ah, isso aí não foi nada, Wagner. Eu peguei, o cabelo era tão bonitinho, cacheadinho. Minha mãe me deu banho para arrumar para ir para a missa e me deixou lá e eu achei uma gilete no chão. Saí cortando cachinho por cachinho. Quando a minha mãe olhou, nossa, teve chinelada no bumbum naquele dia. Ainda fiquei de castigo, não fui para a missa. Chorei tanto naquele dia, meu Deus do céu, porque ir para a missa... Ir para a missa, a gente contava as horas, né, de ir para a missa, se arrumar para ir para a missa. E foi todo mundo e eu fiquei sentadinha em casa, na calçada, chorando. Pô, quem manda fazer arte? E ficou tão feio mesmo minha cabeça. Eita, minha mãe. Não, vai para a missa, vai ficar em casa agora. Ival, quando a Carlina era pequenininha, eu tava deitada e ela chegou com a escova, né? E começou a passar no meu cabelo. E eu fiquei bem quieto, tava gostosinho, aquela escova, rec, rec, rec. Daqui a pouquinho eu levei uma escovada, pai, na cabeça. Deu uma escovada com toda a força na minha cabeça. Pois é, com gilete. Aí, gente, agora a gente vai iluminar. Todos os lugares que você sentir que a luz da lua bateu, vocês iluminam. Eu acho que todos nós, né, gente, quando criança, inventamos de cortar alguma coisa no cabelo. Franja, né, Clenilda? É peraltice. Peraltice. E o Zé tinha tanto cabelo. Achei uma foto do Zé ali com 18 anos. Nossa, é. Quem é esse? Meu Deus, quanto cabelo. Tem mais. Você tá com pincéis velho, é, Clenilda? Não pode jogar fora, gente. Ele sempre serve para algum efeito. Eu sempre falo isso. É, o pincel que é bom porque é ruim, é assim que você consegue. A Shirley disse que nunca gostou do azul cobalto, mas ela tá amando nesta pintura. É. É assim mesmo, Chico. Acho que você vai conseguir terminar. Será? Uhum. Bom, terminar mesmo. A gente faz na live a pintura, mas depois a gente mexe muito ainda. Chegou joinha. Oi, joinha. Diminuiu mais a chuva aí, né? Agora tá tranquilo. Aqui choveu bastante também, gente. Inclusive hoje tava uma chuva tão pesada, né, Val? Sorte que parou, né? Não é sorte, eu gosto de chuva, mas assim, trovoada, essas coisas, realmente atrapalha, gente. A internet já começa a chacoalhar, a luz começa a oscilar, e aí a gente já, eu já não faço assim. Obrigada, joinha. Obrigada, Sandra, pelos joinhas. Sada sabe. Val, meu marido também tinha cabelo e muito bonito. Hoje é careca. Cabelo rebelde, gente.
e sai de casa nunca mais volta. É. Esse cabelo rebelde. Aí quando eu conheci você ainda tinha bastantinho, né? É. Arrependeu? Não. Cabelo não faz diferença, não. Fátima Carreiras, eu já cortei a sobrancelha, minha mãe botou ela de castigo, mandou fazer compras para todo mundo ver o que fiz. Peraí. Nossa, essa pegou pesado. Fui com a cabeça baixa o tempo todo, oh meu Deus. É cerúleo, é Zé? É cerúleo e cobalto. Cerúleo ou celeste, dá na mesma, os dois são parecidos. É, Shirley. Os dois são parecidos. Dá uma envolvidinha aqui para tirar um pouco o ar. Logo vai parar, joinha. Ana Celina, como faço para desentortar as telas? Como armazenar? Tá torta. Para desentortar a tela, você tem que colar de novo, né? Difícil. Desmontar e montar de novo. É. Pode fazer uma tentativa aí de molhar ela e pôr uns pesos em cima, num lugar bem, bem retinho, experimentar. Às vezes ela volta, mas quando ela tá torta, gente, é difícil. Obrigada, Vini, pela presença. Boa noite. Quem tá presente? Né, Sil? Vai fazer a pergunta dessa ao vivo. Ele tava seguro, né? Obrigada, Malibu. A Shirley disse que quando eu te conheci, você tinha cabelo. Aí terminou com os cabelos deles, que eu terminei com teus cabelos. Terminou. É. Imagine o perigo que ele correu, né, Sada? Ele tava bem seguro, hein, gente? Vocês viram? Com pressão que estão falando mal de mim ali. Não, era da pergunta que você fez, se eu me arrependi, Zé. Ah. Os homens são tudo dengoso, gente. Tudinho, até o sogro é. Né, Zé? É. Tudo dengoso aqui. Olha o meu gato, tá fazendo dengo. Isabel Henrique. Ô, Zé, a casinha tá cobertura sapê. De sapê. Sapê. Já morei na casinha com tipo de cobertura de sapê em Uraieu. Nasci aí nessa cidade. Acho que eu ia fazer um vitrô que não veio com um rancho, né? Eu tava lá no quarto assistindo, sentada na cama assistindo o Wagner hoje no final da tarde. Quando ele passou com essa tela, falou assim: eu vou pintar essa tela de preto e vou pintar ela hoje à noite. Meu Deus do céu, o que que ele vai inventar? Mas fiquei quieta lá assistindo o Wagneiro. Duvidando, né? Eu digo, gente, ele vai pintar a tela todinha de preto. O que que ele vai pintar? Achava que eram umas flores em cima. Ai, gente. Ficou duvidando de mim, gente. Olha, aqui eu vou fazer uma luzinha, porque pegou a luz da janela nos capinzinhos.
Amilson Gomes, Val, coloca celular do Zé para vocês me adicionarem no novo grupo. Ah, deixa eu colocar aqui. Que novo grupo? Eu não sei, mas eu falo com ele. Pincelzinho de pelúcia, de pena de asas de anjo. Mirim, é esse que eu estou usando aqui. Tá aí, Amilson, o número do Zé. Pode anotar aí quem quiser, tá bom, gente? É, eu acho que não é no Brasil, eu nunca ouvi falar nessa cidade também, Sada. Uraiel. Uraí? Não, Uraí é daqui. Não, mesmo. Amor, tá assim, Uraiel. Ah, não, aí não sei também. Pois é, o Duarte não fez mais. Ele tá viajando, acho que ele nem tá no Brasil, gente. E se tiver, tá muito atarefado. Mas ele falou que ele ia ficar mesmo uns dias sem fazer live. Se tiver atarefado, porque tá bom, né? Porque tá ganhando dinheiro. Sim. Aqui no Paraná a gente quase não vê casinha assim. Maria Aparecida Navarro. Esta maravilhosa, esta tela. Apaixonada. Que bom. Clemilda. Olha, se tiver alguém querendo comprar essa tela, gente, só que ela tem que esperar secar, né, Val? Porque é tinta óleo, demora para secar. Quando você não corta os pincéis. Tem gente que corta um pouquinho o cabo para fazer mais curto, né? Também. É. Silene Silva, boa noite. Boa noite. Sada Sábia, Zé Arantes, você com esses pincéis encantados nos encanta também. É, aqui é pincel encantado. Estou pensando aqui. É tudo cheio de segredo. Pincel aqui que tá. Vocês pensam que é pincel ruim? Porque é pincel encantado. Pincel encantado é assim mesmo. Tá ficando maravilhosa. Tá lindo demais. Mas não é só o Uraí que tá lá, não, tá? É outro nome, Sandra. Deixa eu ver. Quer ver, lê lá. Ó, Isabel Henrique, em Uraiel. Ou então tá tudo junto, né? Porque tá tudo junto. É Uraí, acho que eu nasci aí nessa cidade. E tava mas tá tudo junto, gente. Foi tudo por isso. Dessa vez não foi o que errei. Olha, gente, aqui tem uma luz, né, que pegou. Mas é a luz da lua. Daí essa luz tem que vir aqui, ó. Fazer uma sombra, né? Fazer um. Sara Dias, obrigado, Val. Tô contente de saber que está bem. E pessoa querida também. Obrigada. Regina Braz, boa noite, Val Zé Arantes. Está ficando muito lindo, parabéns. Obrigado, gente. A Sada diz que ela está precisando de uns pincéis encantados. É, né? É, tem várias de encantar pincel. Tem. Vocês podem caçar lobisomem. E outro jeito de encantar pincel é deixar tudo lá no canto. Deixar tudo lá no canto. Aí sim. Ah, é, Clenilda? Pois aqui agora a gente quase nem vê. É muito difícil. Eu vejo muito de madeira. Que, Val? Casinha.
Obrigada, Fátima Carreiras. Cida Antunes, linda demais, obrigada. É Isabel Henrique, assada, Uraí, é Paraná. Escrevi errado. Ah, entendi. Então, Uraí, eu conheço. Não é que eu conheço a cidade, mas eu sei que tem. Tá lindo, né, Shirley? Diego Verli, aprendendo a pintar. Oi, amigo. Olha outro aí, Val, que nós vamos fazer propaganda dele. Nosso amigo Diego. Obrigado pela presença, Diego. O Diego também é novato. Quer dizer, novato que eu conheço faz pouco tempo, né? Também tem um canalzinho no YouTube. E eu convido vocês também para ir lá curtir o canal dele. Coloca aí, Diego, o nome do teu canal. Coloca aí tudo que precisar aí no chat. O povo achar. Isso mesmo. Vanilde Leite. Boa noite, Zé Arantes, Val e todos da live. Que lindo trabalho. Parabéns. Obrigada. Obrigado, gente. O Amilson disse que já morou numa casinha assim lá em Minas Gerais. É. Beth Muniz, justificando meu atraso, estava na live do Márcio Monteiro. Que bom, tava linda a pintura dele também. Eu só dei uma passadinha rápido. Nem comentei, só deixei o joinha. A Milson, todinha de sapê. Ah. Clinilda, estou em produção de panos. Que legal. Estou pintando também. Ai, que bom. Olha, aqui é o chão, né? Então a gente tem que dar pinceladinha. Noite de lua. Tá lindo mesmo. Essa é um tamanho bom. Ela é 60 por 80. É um tamanho bem. Colocando as molduras, né? Fica bem grande. Elza Souza, Val, vai ficar gravada? Estou encantada. Sim, minha flor, vai ficar. Você vai ficar público. Eliane Henrique, meu Deus, que coisa linda. Foi minha primeira reação de deparar com sua arte de hoje, mestre. Cheguei agora, mas cheguei. Beijo, Valzinha. Beijo, Eliane. Obrigado, Eliane, pelo elogio, pela presença, por tudo. Eu não sei se teve feira da lua com essa chuva todinha. Olha, gente, vamos fazer uns efeitos na parede aqui, porque é uma casa assim, de taipa, né, Vó? Fala. Casa de taipa? Como é que fala casa de barro? É, casa de taipa. Eu morei em casinha assim também. É? Uhum. Eu morei também, Val, mas só que eu era muito pequenininho, não lembro. E aí os banquinhos para sentar na porta, esse horário assim de 6 horas, eram os banquinhos de madeira que para lá para o Nordeste a gente chama tamburete. É feito com couro de boi ou então com madeira mesmo. E tinha a casa que fazia os banquinhos mesmo enfiadinhos no chão de madeira. Gostoso, graças a Deus eu não tenho do que reclamar. A casinha era pobre, mas a barriguinha ficava bem cheinha o tempo todo. Graças a Deus não passamos fome. Não tinha luxo, né, gente? Ó, gente, aqui, ó. Edson Gomes, vamos negociar este quadro, tá lindo demais, parabéns. Olha, negocia, que nem faz negócio.
Clenilda Afonso de Couto, verdade. Como a casa de taipa, então a gente tem que dar umas pinceladinhas tudo rústico, assim, pra ficar, né, assim, no estilo da casa. Só sei que lá pro Nordeste, sempre uma casinha assim, tinha um pé de peão roxo na porta. Mané Caraújo, manda um abraço pra Karina, Val e Zé, a nova seguidora e amiga. Oi, Karina, um abraço, opa, um beijo para você, viu? Um abraço meu também, ela é seguidora nossa. Aham, seja bem-vinda. Seja bem-vinda à nossa fábrica de artes, né, Val? Isso, se inscreve aí no canal de nossos amigos. É. Dá do Maneco, com certeza ela já está escrita. Dá um rolê aí nos canais, nossos amigos aí. Paulo Oliveira, que amor, está ficando maravilhoso, amo paisagem. Obrigado, tia Paula. Vanil de Leite, eu morei até eu me casar, numa casinha assim, que ela está falando. É. Eu pintei uma casinha dessa aqui, meu pai... Quando ele casou, ele foi morar na casinha dessa. E eu pintei pra ele. É. Eu pintei na live, gente. Tá aí. Uma live antiga aí. E ele vive andando por aí com o quadro pra mostrar. É, quadrão debaixo do braço. Agora, né, vocês iam vendo naquele dia da exposição lá, meu pai tava lá. Nós pusemos o quadro, ele quis que levasse também, né? Pronto. Mas meu pai repetiu, acho que umas 50 vezes a mesma história. Porque cada um chegava e falava, ele queria contar a novidade do quadro. Uhum. Né, Sada? Fiz eu viajar na lembrança, amiga. É assim. Não teve nada de ruim. Teve a simplicidade. Teve... A parte ruim é aquela que eu contei na história, que o Zé pintou aquele quadro lá com a minha mãe, lembra? Mas depois... Ó, gente, aqui tem uma coisa aqui bem, bem interessante que eu vou falar pra você. Essa janela fez uma luz, fez sombra nessa árvore, mas acontece que a lua também está fazendo a luz. E a luz da lua é mais fraca do que essa lua aqui. Então eu tenho que manter a sombra, mas tem que clarear um pouquinho daqui para frente. Ó. Esté, eu morei em casa de madeira, em Tapira, Paraná. Ah, tá. Madeira já é chique. De madeira eu morei também. Inclusive, você chegou até a ver a casa que eu morei, Val. Você lembra Sim. um dia que nós pegamos o carro? Vamos lá? Sim. Deixa eu ler o comentário do Ronaldo. Ronaldo Quixabeira. Zé... Não. Você tá louco, mano. Como é que você consegue fazer uma pintura tão linda desse jeito? É de tirar o chapéu. Obrigado, amigo. Eu não tô louco, não. Obrigado, Ronaldo. É meio louco mesmo, mas... Mas, assim, louco manso. Louco manso. Zilda Souza, fala aí pra gente quanto vai custar essa tela maravilhosa, Val. Ai, não meu sei, Deus. Gente, é uma tela grande, né? É, essa daí é 60 por 80. Por 80, ela é grande. Mas a gente vai pensar aqui num preço bem legal. Anota aí o WhatsApp. Eu vou botar aqui o WhatsApp de vendas. É... Aí quem tiver interesse nessa tela é só me chamar, tá? Lembrar que parcela até em 10 vezes no cartão. Botar o número do Zé mesmo, que eu não tô lembrando aquele lá. Tá faltando 9. Pronto, tá aqui o número.
Maria Lúcia Pereira. Meu Deus, que tamanho, que trabalho maravilhoso, Zé. E que perfeição. Que Deus abençoe sempre. Beijo, Val, para vocês. Amém. Obrigada, Maria Lúcia. É, Wagner, a luz dessa tela está muito legal. Parabéns, Zé. Obrigado, amigo Wagner. Raimundinha Bandeira, boa noite, né? Zé e Val. Um abraço, meus lindos. Assisti essa cigana da pintura. Como é? Gigante. Não, assisti esse gigante da... Ah, entendi. Meus lindos, assisti esse gigante da pintura. Obrigada, minha linda. A Val que tem lá os seus 1,70 e não sei o quê. Ela também pinta bem. Ela já foi minha aluna, aluna da Fran, e tá mandando ver. Ela pinta umas redes lindíssimas. Rede para você colocar em chácara, em pousada, em casa assim de como é que se diz? Essas casas pra gente ir final de semana, descansar. Casa repouso. Isso, cada coisa, cada rede linda que a Raimundinha tá pintando, né, fia? Sandra Terra, está muito linda a pintura. Obrigada, meu anjo. Clenilda Afonso, gostoso. Aida Teixeira, estou a adorar. Coisa linda. Shirley, lembro que assisti a live da casinha do seu pai. Emocionante. Foi. Clenilda Afonso. Viu? Estou pintando chimarrão com rosas. Ah, é? Que legal, Clemilda. José Elias, mais uma live top. Sucesso a vocês sempre. Obrigada, obrigado, José amigo. Elias. José Elias é nosso amigo daqui, né, Val? É, daqui de Joaquim Távora. Muito bacana, José Elias. Baldo, um espetáculo esta pintura. Só pode ser dom. Parabéns, Zé Arantes. Não é dom, não. É tempo, experiência. Mas todo mundo chega lá. Todo mundo consegue, gente. O Zé não acredita no dom. Não consigo em dom, não. Não, eu acredito no dom, só que eu interpreto diferente. Para mim, o dom é a gente mesmo que cria ele, que é a gente mesmo que, às custas de teimosia, de busca, de estudo, de experiência, a gente vai chegando lá, aos poucos. E aí, quando chegar lá, todo mundo vai falar a mesma coisa. É dom, dom, dom. Mas ninguém sabe o tanto que você se esforçou para conseguir aquilo. O Maneco está assistindo numa TV, diz que está magnífico e que você está inspirando ele para a live. Ô, amanhã, amigo, 8 horas, tem o Maneco. Gente. Faz a live lá, rapaz, para nós ver. É amanhã, 8 horas. É, ele vai estar ao vivo. Ele pintou uma assim também, com os vagalumes. Ai, ficou lindo demais. Ele pintou uma mesmo com luz, assim. Só que era uma floresta, né, Val? É bacana, eu gostei daquilo. Cadê, Mané, com aquela dos vagalumes? Gente, eu vou mostrar uma coisa para vocês aqui que vocês vão adorar os pintores aí. Claro que alguns pintores provavelmente já sabem. Então mostra logo que eu não sei. Engraçado, eu tenho 50, o que é mesmo? 56, né? 56 anos, gente. Eu pinto tá desde criança. Tá beirando 57. Desde falta criança. Só um mês para 57. Eu não tô terminando, não tô parando, não, gente. É que eu quero mostrar o negócio. Eu pinto desde criança. E agora que eu fui conhecer uma cor de tinta. Não dá para acreditar um negócio desse? É porque eu sou meio cabeçudo, né? Eu fico... Sou meio desligado. Então... Só que, olha, gente do céu, que é isso? A cor mais bonita que eu já vi na minha vida. Bagunça aqui. Deixa eu mostrar para vocês. Aí, eu fiquei... Eu fiz que nem aquela... Sabe aquela pessoa lá do... Na escolinha do professor Raimundo? Não, onde que é? Do Zorro Total, que tinha os olhos gordos assim? Eu olhei na caixa da mulher e falei, nossa senhora, mas que coisa. Eu olhei e disse, nossa, mas que tinta bonita. Os olhos gordos. Aí, né, eu falei, mas eu vou dar a marca dessa tinta aí, dessa cor aí que eu vou comprar. Só que aqui, né, essa
Parece, olha que lindo. É um verde escuro, só que não é verde esmeralda. Ele é mais luminoso que o verde esmeralda ainda, gente. Olha só isso. É que aqui, ó, a câmera não tá. Bota ainda. A bisnaguinha e. Incrível, acho, né? Que é preto, né, Zé? A câmera não tá. E aí quando espalha, dá esse verde lindo. Parece quase preto. Mas depois que a gente coloca. Clareia ele, né? Vamos clarear aqui. Aí o que fica, gente? Fica uma cor linda demais. Eu falei assim, nossa, que cor bonita. Vou tirar uma foto do tubinho para me comprar. Mas daí acabou ficando, fui pintando, esqueci. Daí na outra semana ela apareceu com o tubinho. Falou, aqui, ó, comprei para você. Aí fui feliz da vida, né? Ganhei a tinta. Gente, agora eu vou... Vamos falar para você como é que é o nome. Até o nome, olha só. Como é que pode? Eu nunca tinha visto isso. Claro que alguém aí já deve conhecer, né? Porque essas coisas, sempre tem alguém que já conhece. É verde... O que é isso aqui, gente do céu? Verde cúprico, claro. Diz que é claro, mas é uma escuridão que parece preto. Não, mas na hora que você espalha ele fica claro. Verde cúprico, claro. Dali Crex, né? Porque eu não posso falar que Lex, já não. Tá ali desesperada com saber que cor é esta. Não posso falar que Lex, porque não patrocina, então é Dali Crex. É Dali Crex. Se eu falar, mencionar Acrylex. É Alicrex. Então, gente, ó, vou repetir aqui, ó. Verde cúprico. Olha só. Claro. Verde cúprico, claro. Da Alicrex, né? Tem um número, Zé. Dá um número. Ah, é, tem um número. Esse número aí, esse nome aí é muito complicado. O Maneco tá dizendo que gosta de te assistir antes, porque você inspira ele. Olha, que bom. Número 370. Número 370. Isabel Henrique, lindo. Não, demais. Parabéns, Zé. Obrigada, gente, muito Isabel. Muito obrigado, gente. Vamos lá, vamos continuar aqui, que ainda tem tempo, né, Val? Maneco está dizendo que dom é 10, esforço é 90%. Oi? Dom é 10%, esforço é 90%. É. Mas mesmo que a pessoa não tenha nem os 10% de dom, se ele tiver um esforço daí de 100%, ele vai conseguir, gente. Não tenha dúvida. Boa noite, Carlos Caldas. É verde cúprico. Isso, Chile. Complicou. É o verde complicou, gente. O Maneco tá dizendo que a Cofix tem essa cor. Mas eu tô impressionado. Eu tô encabulado. Por que que eu não vi isso? Poxa, pintando aí, quanto tempo? Eu acho que ele é novo, essa cor, Shirley, porque você ganhou todas as cores da Acrylex, daquela vez, lembra? Toda a vida eu pintando, comprando tinta, e de repente parece uma cor lá que eu nunca vi na minha vida. A Zilda Souza também assistiu a aula que você pintou pro teu pai. É. Ela disse que já viu todas as lives, tanto as suas como as minhas. Obrigada, Zilda. Obrigado, Zilda. Então, essa cor é muito bonita, gente. Ela dá uma vida, uma luminosidade, uma coisa impressionante. Quase lembra um pouco o Veronese, né, Zé? Não, ela é muito parecida com a cor, com o verde esmeralda. Só que ela tem mais luminosidade ainda. Ela é mais intensa ainda. Muito boa mesmo. É que eu... Sabe por que eu não vi essa tinta? Porque eu sou acostumado a pintar misturando tinta. Eu quase não compro mesmo tinta. Eu fico pintando, misturando as cores, fico ali fazendo as minhas cores, né? E aí eu acabo não conhecendo muitas cores. Boa noite, Ivanilda Lopes. Eu acho que tem sim, Shirley. Eu acho que eu também já usei. Talvez até tem lá nas minhas coisas. O que, Val? Esse verde. Pra dar umas pinceladas naquelas folhas aí no chapéu. Gente, é isso aí, gente. O azul é verde cúprico. Acho que é isso. É bonito demais. Eu vou contar uma historinha pra vocês, né? Então tem também um, inclusive eu não lembro mais que cor que é essa. Tem uma aluna minha, né, que
E ela comprou um roxo lá, Val. Ela comprou um roxo, não sei que jeito lá, que nome que era, é uma coisa diferente também. E aí ela ficava, Zé, não vai usar meu roxo? Mas tudo que eu ia pintar não precisava daquele roxo. Era bonito, mas não, parece que não encaixava lugar nenhum o roxo. Aí a mulher, mas que coisa você não vai usar? Comprei tanto carinho o roxo, trouxe aqui, você não vai usar. Eu falei, meu Deus do céu, como é que eu vou usar o roxo da mulher? Tudo quanto é coisa que eu ia fazer, não precisava daquele roxo. Eu já estava encabulado. Falei, será que eu vou ter que pintar um nananana aqui para aparecer, para usar o roxo da mulher? Falei, mas que coisa, gente. Aí um dia eu falei, vamos fazer uma pintura tudo roxo, então. Aí pintei uns negócios, tudo em cor roxo. Ficou aquilo, ficou mais feio, mano, porque o roxo era lindo, mas só que, não sei, parece que não encaixava em lugar nenhum. Colocava ele, parece que não era aquilo. E ela gostou, Zé? Ah, se gostou, não sei, mas ela fez uma cara de que realizada. Tipo assim, ah, quem disse que não usa esse meu roxo? E a gente vai acabar totalmente a tela. Hoje não acaba, né? A gente fica faltando aquelas coisinhas, aqueles detalhes, aqueles tchan. Mas... legal a luzinha saindo lá da janela, clareando o pezinho de peão roxo na porta. É. Então, gente, pintar a tela escura de noite, vocês pintam a tela de preto que vai ficar bom, viu? Vai ficar bom pra pintar. Zé, você sabe o que é peão roxo? Pinhão? É, pinhão roxo? Não, pinhão eu conheço, mas... não, não é aquele que a gente come aqui, tem nos pinheiros, não. Não? É uma plantinha de folhinha roxa que geralmente tem assim na frente das casas. Ó, ah, não sei não, mas eu já ouvi falar nisso. Não sei aonde, nem que jeito, nem porquê. Elza Souza deu um super chat pra você. Obrigado. Obrigada, Elza. Boa noite. Vamos lá, vamos aplaudir a Elza. É Elza, né? Uhum. A Vilma chegou dizendo para passar o endereço para você mandar bilhetinho. Ah, é? Isso mesmo. Nós não vamos mandar não, Vilma, porque você está sempre presente em todas as lives. Vamos mandar sim. Mandar bilhetinho sim. Aqui é assim, Ed. A regra é rígida. É que nem o... ó, eu vou contar uma história pra vocês aqui, gente. Vocês querem história, né? Então eu vou contar uma. Eu estudei numa escola, aqui na nossa cidade, que tinha fama de ser um melhor lugar de ensinar aqui na região. Tanto é que vinha gente, os pais, assim, traziam os alunos de fora, de outra cidade, que para estudar aqui. Aí... eu lembro que tinha um amigo meu que estudava na mesma sala, né? Era tudo guri ainda, né? E ele era tentado. Aí um dia, eles iam plantar a árvore, que era o dia da árvore. Eles iam plantar a árvore na escola. Inclusive, Val, você mostrei para você as árvores lá, né? Eu ia estar aqui assistindo. É? E, Val? Eu mostrei para você as árvores lá, né, na escola. Até hoje as árvores foram plantadas nesse dia. Mostrou. Então, tinha o Zé Elias, não sei se ele conhece, né, esses professores que eu vou falar aqui. Tinha a dona Joana, que era brava, mas era brava. E aí tinha a professora, a diretora, que era, nessa época, foi a Dirce. Uma outra mulher lá, mais brava ainda. Tudo gente brava, mas só que era toda... enérgico mesmo, né? Mas isso não impedia do meu amigo lá tentar. Aí, no dia da árvore, Val, eles resolveram fazer uma, como é que fala assim, uma cerimônia? Será que é isso? Cerimônia? Quando vão cantar o hino da árvore, falar sobre a árvore,
apresentar não sei o que sobre a árvore, não sei o que da árvore pra lá, a árvore pra cá. O que, que é? Discurso mesmo. Naquela época era discurso. É, um monte de coisa, tinha bastante coisa que eles iam fazer lá. E tinha que. E aí a dona Joana e a dona Célia. A dona Célia até hoje está por aí. Uma hora que eu ver ela, eu vou lembrar disso. Para dar risada. A dona Célia e a dona Joana. Atenção, alunos, nós vamos cantar o hino da árvore, porque nós vamos plantar nossas árvores aqui e tal. E nós vamos cantar o hino da árvore. Mas como vocês não conhecem a melodia do hino da árvore, então eu e a dona Joana, nós vamos cantar o hino da árvore aqui. Primeiro, vocês prestam atenção, porque depois todo mundo vai cantar junto. E foi nessa época, você lembra do Chacrinha, Val? O Chacrinha tinha uma buzinona, chegava a fazer esse quack, quack na cara dos outros. Aí, gente, tá bom, né? Todo mundo quietinho ali, né? E não podia dar um pio, porque era uma braveza que Deus o livre, guarde, credo. Aí, a dona Joana e a dona Celda começaram a engolir a saliva, né? E mandaram ver. Mas a hora que começaram a cantar, a voz da dona Célia falhou. Dona Celda? Acho que é dona Celda. Falhou, gente. Não saiu, assim, ficou esquisito. O meu amigo lá, o Tranqueira, tentado, né? Você acredita que ele teve audácia no meio de aquele povo tudo bravo? Correu lá na frente da cara dela, lá, fez assim, quê, quê, quê. Ai, a dona Joana ficou vermelha, já parou tudo e já chamou na secretaria. E, ixi, mas é um B.O. danado, quase que foi expulso da escola, gente. Deixa eu explicar pro pessoal o que é peão roxo. Gente, ele parece um pouco com mamona, só que ele tem a folha menor, ele cresce menos. É uma planta. E ele bota uma frutinha no formato de uma abóborazinha. Sabe aquela abóbora que é cheia de gomos? A frutinha dele é cheia de gominhos. Depois aquela frutinha seca e cai uma sementinha. É igualzinho um carrapato, igualzinho a frutinha da, a sementinha da mamona também. A mamona, eu conheço. Não, é, a mamona é diferente. Ele também é cheio de gominho, mas só que é cheio de espinhozinho assim. Uma bebezinha que parece mama. Parece o Covid. É uma bebezinha que mama muito. A folha é cheia de pontas, é bem roxo o caule, as folhas são roxas. É uma planta bem comum que quase todo mundo tem, as pessoas mais de classe menos favorecida tem no Nordeste. E eles falam que é bom para mal olhado, como eles falam lá, né? Alguns benzedores pegam aquelas folhinhas para benzer as pessoas, essas coisas. E ele tem bastante leite. Quando a gente quebra assim uma folhinha, um galinho, pinga aquele leite. Tem bastante para lá pro Nordeste. A mamona também eu conheço. Tem gente que chama carrapato, aí faz o azeite, diz que é azeite de carrapato, não é azeite de mamona. Na linguagem mais antiga. A gente que estuda assim esses sotaque, né? A gente vê as diferenças, assim, o jeito que cada um chama as coisas. Aí a linguagem vai evoluindo, os nomes vão mudando. Oi, gente, a gente tá fazendo aqui os detalhes mais superficiais, né? Os refinados mesmo, a gente faz. A Clenilda conhece. Agora aqui eu vou fazer um. Vou sugerir aqui um chão, né? Mais. Pega a tintinha no lado só do pincel, assim, ó. O lado que tá com a tinta, com a luz pra cima, do lado da lua, né? Conforme vai se afastando aqui, vai diminuindo a intensidade dessa luz. A luz da janela, né? A luz da lua continua.
E essas cores que mistura aqui, ó, é o azul mesmo, só que acrescenta um pouquinho de vermelho, assim, para a gente sentir que é um chão, né, de terra vermelha. É isso mesmo, Idaze. Perdão, gente. Maria Otília, Zé, eu não consigo sobrepor as tintas para dar um bom efeito pintando direto a tela. Preciso esperar um dia ou mais para dar os efeitos que desejo. Demoro muito para terminar uma tela. Mas você tem que usar pouca tinta, né? Para quem tá não está acostumado, não tem muita experiência, tente usar pouquinha tinta. Não aquele pouquinho que fica ralo também, né? Um pouquinho de tinta, assim, suficiente só. Cobriu bem direitinho. Se ficar usando muita tinta, é meleca tudo e tal. Daí é só com espátula pra gente conseguir dar jeito, né? Eu não olhei, viu? Mas vou olhar, tá? Meu celular não tá aqui comigo, eu tô com o do Zé. Tá, Zé Elias tá dizendo que a berinjela é roxo. É. Berinjela é bem roxo também. Olha, gente. Sábado, nós vamos continuar com nossas paisagens. Vou falar umas coisas diferentes para vocês de novo. Agora aqui. Zé, você não está cansado, não? Está doendo as perninhas? Tá um pouco, mas nem tanto assim, né? Falta muito para dar as 2 horas, Val? Falta muito para dar as 2 horas? De live? Falta 20 minutos. Rony Gleison. E se as pessoas que estiverem aqui me ajudarem também a se inscrever no canal dele? Rony Gleison. Isso aí mesmo. Nós vamos lá. Isso aí, gente. Coloca aí Coloca o link aí dos canais. Nós, porque, olha, gente, as pessoas que estão assistindo arte, porque gosta de arte ou é pintor já. Então, esses povos que a gente quer escrevendo no canal da gente. Gente que está envolvida no esquema. Vale muito mais um artista inscrito no canal da gente, às vezes, do que muito outros que não são. Porque o artista, ele vai falar, comentar, participar, né? É, esse pessoal que está aqui assistindo, tudo é artista, então, todo sim. mundo gosta de arte. Então, as pessoas vão participar, né? Eles vão... Não é só aquela inscrição, assim, só por se inscrever, né? Não, eles se inscrevem porque eles vão participar, eles vão ver... E às vezes eles vão fazer também, né, o conteúdo, a gente vai lá também daí, ué. É uma pena que a gente não termina perfeitamente numa live, né? Senão a live fica muito comprida e também se a gente for continuar depois na mesma live no outro dia, daí os pessoal, metade vem ver, a outra metade não vem mais. Pois é, se inscreve aí no canal do pessoal, Rony, deixa mensaginha para eles irem lá se inscrever no teu, uma forma excelente da gente... Nós mesmo vamos lá, se deixar, e depois a gente vai lá. Fazer uma cerquinha agora aqui só para dar um conteúdo a mais, né?
corto o arame farpado para combinar com a casa. Pessoal, estão gostando. Maravilhoso. Obrigada, gente. Olha, dedo também vale, viu? A Elza está perguntando assim: me diz que cor é este azul que mais predomina neste céu? É o azul cobalto. Daí, conforme vai chegando na Lua, ele vai ficando, ele vai se transformando em azul cerúleo. É a sequência, a combinação mais melhor que tem para o azul escuro. Hein? Bom, isso aqui não. É isso mesmo, viu? Para o arame para pendurar as roupas. Sueli Matoso, estou encantada com essa pintura. Abraço, Paulizé. Sueli Matoso. Abraço, Sueli. Sueli Matoso é a Sueli da farmácia, né, irmão? É. Oi, Sueli, que prazer ter você aqui na nossa live. Marcos Ribeiro quer saber qual é o pincel de pelo de lobisomem. Mostra aí para eles, Zé. Pô, tem pincel de pelo de lobisomem. Lobisomem infantil. Tem o lobisomão velho. E tem o dos lobisomem sarnento também, que isso aí é a exclusividade do Mardone. Ele não está aí não hoje, né? Não. Hoje o Mardone não está aqui. Lobisomem sarnento ainda. Eu ensinei o povo a fazer esse pincel pelo lobisomem. Eu vou ensinar de novo. Porque eu ensinei no meio de uma live, né? Agora eu vou fazer um vídeo exclusivo para isso. O Jonas Gabri está perguntando se você vai colocar uma luz acima da porta. Está fechada, né, a porta? Onde? Tem que colocar... Não, aqui no capinzinho? Peraí, já que nós vamos lá. Aqui pareceu que só algumas frestas, né? Não é. Tá fechado com a tábua bem. Uma porta bem arruinada. Aqui nessas frestinhas aqui tem mesmo. Até vou fazer agora. Ele falou bem. Aqui, ó, parece umas luzinhas ainda, ó. Né? Porque vazou um pouquinho de luz. E ainda, assim, já que vazou, vai pegar um pouquinho no capinzinho ainda, ó. Certo? Será isso que ele falou? Ele foi bem lembrado. Obrigada, Sandra Terra. Uma boa noite, meu anjo. Descanse, tá bom? Pergunta lá se era isso mesmo. Que... Era isso mesmo, Jonas? Dilma Artes Bordados e Costuras Criativas. Boa noite. Boa noite, Dilma. A Vilma Gonçalves, a luz aí é lampião ou lamparina? Ah, aqui é. Acho que é lamparina mesmo. Tem que ser lamparina, né? Não tem nenhum poste aqui, né? Pincel de penus de anjinho, gente. Já tá no bico do corvo. Então, lá vai o Zé ter que fazer oração por meses a fio para convencer os anjinhos. Né, não? Sueli Figueiredo, vá falar para o Zé colocar uma figura. Colocar o quê? Uma figura. Figura? É, deve ser alguma figura humana. É, artesanato em ação, boa noite, Zé Ival. Eu sou a Leonice Oliveira. Boa noite, miguinha. Boa noite, Leonice.
Bete Machado, parece ter um homem alto na porta. É, a porta é bem arruinada. Vou tirar essa impressão de parece um homem. O Jonas disse que era isso mesmo, a pergunta. É? Não, é isso mesmo, gente. Vocês têm que ajudar, eu também. O Amilson está perguntando de que, se você é de qual cidade. Natural de que cidade? Sou de Joaquim Távora. Nasci aqui. Até mudei por tudo quanto é lugar, bati perna por aí tudo, mas voltei. Raimundinha Bandeiras, que está encantada com sua pintura. Um luxo, parabéns. Obrigado, Raimundinha. Belute, boa noite. Lembrando, gente, que não acabou essa pintura aqui. A gente vai deixar ela assim, mais ou menos acabada, mas ainda tem muita coisa aqui que eu gosto de fazer depois que seca, gente. A gente faz aqueles detalhes minuciosos. A gente fica lapidando, a gente fica fazendo coisinha. A gente fica inventando. É mesmo, tá aparecendo um hominho lá na porta, até com o chapéu. Eu fui arrumar, parece que piorou mais ainda, agora que ficou mais ainda. Ó, esses detalhezinhos assim que a gente faz depois. Vou fazer um pouco já aqui. Lembrando que vocês conseguem fazer já esses fios com pincel line, né? Pincel de penugem, pena de asa. Vocês conseguem fazer. Marcos Ribeiro, posso me inspirar na sua paisagem para pintar uma? Pode. Da sua permissão? Claro. Eu faço essas lives aqui para isso mesmo. Inclusive, o risco, o link do risco, ele já está aí na descrição do vídeo para vocês baixarem. Olha, gente, quem quiser pintar, está aí o desenho na descrição do vídeo. Ele vai colocar no blog também, né, amor? Já está lá. Vocês vão baixar, achar o risco lá agora. Tudo quanto é risco vai ser lá no meu blog. A Joanita Carvalho diz que o céu está parecendo o céu do Rio de Janeiro hoje. É. Pintem, gente. Pega o desenho aí, pega as cores. Faz aí o que o Zé fez e mostra aí pra gente. Gostou, Val? Amei. Ivanildo Lopes, deixa o coitado do homem aí, tá bonito. Ismael Jesus, boa noite para vocês. Boa noite, Ismael. Boa noite, amigo. Ó, gente, eu prometo, quarta-feira que vem eu vou fazer uma live. Vou fazer, sabe aquela surpresa que vocês que eu faço de vez em quando? Vai ter um monte. Surpresa. Eu vou preparar já bem adiantado para dar tempo. Hoje não deu tempo. Aqui depois a gente faz detalhezinho nas árvores. Mas eu não vou fazer isso hoje, não. Mas a tentação tá grande, ó. A gente consegue deixar isso aqui bem bonito mesmo, bem perfeito. Eu vou fazer, eu gostei muito dessa paisagem também. O que caiu aí? Obrigada, meus amores. Obrigada, Ismael. A gente começa a lembrar de coisas de infância. Não sei vocês que morou assim em lugar pequenininho, interior. Sabe o que eu lembrei agora, Zé?
daquele matinho que a gente batia e ele fechava todas as folhinhas. Tinha um no quintal aí, vó? É. Esse fiozinho que depois eu vou achar um pincel zero e me fazer, porque eu não tô com pincel zero aqui. Batia no matinho, as folhinhas fechava. Ele tem uma sensibilidade, né? Tinha um no pode quintal. Pode tocar neles. Você lembra? Eu achei tão bonitinho, depois não sei quem foi lá, já cortou. Acabou com o matinho. Raimundo Nonato, esse quadro é um dos mais reais que eu já assisti. Lindo. Como foi feito a luz. Boa noite a todos vocês. Boa noite, amigos. Nonato de São Luís, vou tentar pintar. Pô, Nonato, depois você assiste desde o começo. É, isso mesmo. Deixa eu fazer mais umas coisinhas aqui para não encerrar a nossa live. Ah, é, Vera? Um beijo para tua neta. É dormideira o nome da planta, né, Fátima? Dormideira. Jonas Gabri. Essa claridade dá de dentro da janela sobre as flores do lado de fora. Ficou perfeito. Obrigado, Jonas. Vilma Gonçalves. Joãozinho. A gente batia e falava, dorme, Joãozinho. Obrigada, Fátima. Bete Machado está lindo, parabéns. Desenhando o que der na telha, estou atrasado. Vai receber bilhetinho. É, bilhetinho para nós pais. Boa noite, Valizé. Cheguei bem atrasada hoje. Que coisa mais linda. Boa noite, Bete. Nós não vamos dar bilhetinho porque você chegou elogiando. É. Não. Olha, essas coisas aqui vai cada vez. Agora a gente vai cada vez lapidando mais, né? Vai chegando cada vez mais. Zé, ano passado você pintou um com neve, né? Uhum. Vendeu. Então, gente, é isso. A gente. Eu já pintei. Nossa, pintei tanta coisa já. Já fiz. Mais, acho que mais de 200 lives, né? Alguém deve ter contado, o Anselmo que costuma contar essas coisas, né, vó? Mas não contou, não. Acho que não. Não dá pra ver lá, né? É que tem muita live mesmo. Tem algumas que tá privado, né? Porque tem muitos que eu fiz aí pra. Depois eu privei para os meus membros. Porque eu tenho os membros, né, aqui do canal, eles têm conteúdo exclusivo para eles. Então, gente, se vocês quiserem ter mais conteúdo, só de vídeo para membro tem mais de 80. Mais de 80 vídeos. Os meus membros VIP, meus membros em geral, né? Obrigada, Maria Vian, Vimal Gonçalves, Maneco Araújo, Cremido Afonso. Obrigado, povo. A gente já está encerrando, Val. Já deu o nosso horário, né? Uhum. Falta 4 minutinhos. Ó, gente, a gente já está no finalzinho. O link do risco está aí no descrição do vídeo. Vocês vão entrar lá no meu blog, lá vocês podem clicar com o botão direito em cima da imagem. Tem muito mais coisa lá. Boa noite, Domingo Sábio. Boa noite, amigo. Convida vocês para assistir amanhã o Maneco Araújo, gente. Quem não está inscrito no canal dele, se inscrevam. Para a gente se encontrar lá amanhã, eu e o Zé estaremos também lá assistindo ele. É. Só não podemos é dar café com leite de nenenzinho porque estamos longe. Mas vou ver se não tem jeito de mandar por arquivo. Não. Mandar pelo. Só as figurinhas pelo WhatsApp, né, Maneco? Olha essas luzes aqui, gente, só na direção da luz. Conforme vai afastando, né? A gente vai ter que ir enfraquecendo.
tô aqui meia deitadinha no banquinho do Zé. Eu tava tão cansada na hora que começamos. Eu já vi que às vezes eu venho bem cansada, mas eu fico relaxada. Cheguei até a deitar o banco para ela hoje. É, gente, eu tava muito cansada. Ontem foi. Obrigada, Shirley. Tem a live da Fran também lá no Facebook, Pintura em Tecido. Eu e a Shirley ficamos rodando para lá e para cá, né, Shirley? Assiste um pouco de cada. Acho que tá bom, né? É, Maneco, só as figurinhas do WhatsApp mesmo. Um cafezinho para você. Acho que tá bom já. Não tá terminado o quadro, mas tá quase. Me falta pouca coisa. Já tem aqui muita coisa aqui bonito já. E eu tô querendo fazer mais live aí para terminar acabamento dos quadros ao vivo, mas não gosto de prometer muitas coisas, porque se prometer parece que a catiça vem. O sacizadinho lá vem tentar, fala, gente, para não dar certo. O Américo Vaz tá te aplaudindo, tá mandando pra caramba aí, Zé. Ô, louco, amigo. Obrigado. Thelma Maria. Thelma. Vai levar bilhetinho hoje. Se a hora chegar, Thelma, isso é hora. Ah, ela disse que a tela tá muito linda e tá dando parabéns. Não vai mais Ah, levar bilhetinho, tá. Apaga aí, Val. Que você já tinha escrito alguma coisa no bilhetinho? Boa noite, Jonas. Boa noite, amigo. Boa noite. Ó, gente, isso daqui ainda é mais bonito. É que quando a gente pinta no preto. Ó, quer ver? Ó, quando a gente tira a luz, ainda dá uma escurecida muito forte. Oi, Sil, ai, que bom saber que você Escurecida está apanhada. pintando minha flor. Fico tão feliz. E Isso é nos isso. assistindo Tá. também. Acho que tá bom, gente. Eu vou parar por aqui. Só vou terminar esse canto, passar mais um pouco pincel nesse canto aqui, que ele tá muito escuro. Sempre tem um lado da tela que a luz não colabora muito, mas aqui tá tudo bem. Foi, Thelma. Ai. Tá bom, meu amor. Eu fico com tentação para mexer mais, né? Mas deixa quieto, senão ele não para. É, amanhã nos encontramos na live do É. Maneco. Até, ó, gente, eu vou fazer acabamento. Todos esses quadros que tem acabamento para fazer aqui, tem bastante aqui para fazer acabamento. Um dia eu vou pegar o dia para ficar fazendo acabamento, deixar ao vivo. Fazendo. Daí vocês vão ver. Eu deixo ao vivo. Obrigada, Antônia Maria, Aí, ó, Vilma peguei o pincel de novo. Ximenes, chegando agora, linda, obrigada. Obrigado, gente, pela presença de vocês, pela companhia, né? Tudo na vida de vocês seja só alegria e sucesso. E até a próxima live. Sábado eu vou fazer o nosso curso. Eu vou falar umas coisas diferentes de novo. Pintar paisagem, uns truques lá, umas coisas. E nós vamos pintar já o quadro, sabe? Nós já vamos começar a pintar. Agora vai ficar interessante. Eu sei que o cursinho de paisagem é chato, né? Porque tem muita coisa para aprender, mas é assim mesmo, gente. Eu quero fazer aqui, eu quero ensinar as coisas que eu sei. Nem que para isso seja chato. Nem que as pessoas cansem. Vai estar lá. Não vai ser minha culpa mais. Boa noite, meus amores. Obrigada pela companhia de vocês. Amanhã a gente se encontra lá na live do nosso amigo Maneco Araújo, tá bom? 8 horas da noite, pra gente bater papo assim também, bem gostoso. Beijinhos. Abraço a todos, boa noite.